Fala galera, tudo bem? Aqui é a GA e Roberto da Fala Antarctica aí pessoal, Aircons. beleza? Hoje a gente vai falar sobre uma arma que a gente tava conversando outro dia, eu vim pegar uma arma aqui, eu tava falando... Foi é, semana passada. Semana passada, é. é. Foi semana passada ou foi essa semana? Foi essa semana. É, é. acho que foi essa semana foi porque você semana tava, passada, viajando. Eu tava viajando. Eu tava viajando, e aí é. a gente conversou, por causa da viagem, conversamos sobre essa arma aqui. É. Eu tava... É. Já conta a história? Eu... Conta, eu conta a história, cara, eu fui é legal. Eu pra França é com os filhos lá e tal, e aí eu, óbvio que eu fico reparando na arma de todo mundo, né, óbvio e tava tendo greve, aquelas porra lá de francês, e aí na rua direto tinha polícia e batalhão disso, batalhão daquilo e tinha os carinhas lá usando FAMAS, mas as, eu vi que tinha uma tropa lá, que depois eu vi que é legião estrangeira, usando o uniforme deles uhum. ah, eu reparando nas armas tal eu vi que os caras não estavam usando mais o FAMAS Aí eu vi que realmente eles estão substituindo as armas. Começaram pelas unidades de forças especiais, as mais tropas de elite e tal, uhum. trocando o FAMAS pelo HK 416. Eu Falei, é. caraca, porque eu vi no cara. Eu vi o cara. falar, ah, esse, essa arma é o um HK, né? É o apareceu o 416. Eu também não sabia. Ele me falou e eu tive na França muitos anos atrás uhum. e eles estavam com FAMAS. Tá, ainda. todo mundo com FAMAS. Quando eu fui, é. faz muito tempo, era FAMAS. Agora já tô vendo. Eu vi semana passada. Ah, pô. legal, né, meu? O up and do caramba. Ah, é, a já é muito antiga 1978. É, sei lá muito, é um isso, projeto muito, muito antigo. Isso, fizeram um monte de cagada no projeto. É, é. Só usa munição de. Um... É, eu não sei assim, de todos os detalhes, mas sei que te, teve, bem, teve problema no, no, no começo. começo. É. Funciona. Funciona. É. funciona. é um boom pump, funciona tal, mas. Já não tem mais lugar para você pôr é, laser, para pôr é, uma coisa, visão um no. Antigo, é, é. A, a, FAO, por é, é um projeto antigo, que nem o FAL, por exemplo. É, o projeto antigo. O um projeto de 150, né? De 1950. Funciona, mas, funciona, pra, mas... Pra, pra uso moderno é. já não funciona. Para os modernos, é não é, é. mais aquele. É. Então a gente vai falar é, sobre vamos, vamos. o HK com ação Não, aí ele me falou, eu falei, pô, tem um aí. Quer fazer? Falei, vamos fazer, então, vamos fazer o. O... A versão civil é a mr É, MR5 MR5, sub... é ah, Essa é a versão civil. Mas é a mesma coisa. É a mesma coisa. Só é que v... nem o AR-15 e o, e o M16. 16. É a mesma é. coisa. Né? E aqui, ó. Você aperta aqui e ela vai pra trás. Não, é lá. Eu já sei. Ah, <laughs> você Se aperta aqui, ah, ó. Ah, de baixo. <laughs> ah, sem mais que Isso <laughs> <laughs> porque <Esse risos> é eu, eu que peguei <laughs> a arma. Eu fui pegar. Cara, eu, eu peguei e tava, tava lá dentro. Deixa aí. eu lá pra frente pra o pessoal olhar a arma e a cara da gente. Eu nunca atirei com essa arma, sinceramente, eu nunca atirei com essa arma. Ah, aliás, ah. puta estoque bosta, né, mesmo? Então Eu não gostei cada... desse estoque não, não cara. Esse estoque não sei... Ah, a maioria dos estoques novos estão sendo feitos com essa... Aí, não, tipo ok, isso. beleza, mas não gostei do sistema. Porra, é muito, muito difícil, véio. é ah. mais fácil aqui, ó. Porra, você tem que fazer isso para poder puxar. Ah. Isso, isso eu não gostei. Como, como eu faço, eu já pego e já... Quando, quando é assim, eu já pego e já põe um o outro. Magpul, ah, um Mag eu, sempre troco, eu gosto é. mais do Magpul. Ah, mas você vê... O grip. É do Magpul. Magpul. É, aí os caras acertaram. Bom, fala aí dela. Aí. Mas aí, o que, que eu tava falando? No, hoje, um R15, que isso aqui é um R15 com pistão. Sim. Né? As Só armas da estão HK. Estão desmuniciadas. Tá. tal e é... tal. Isso aqui, né? Não tem Inufamais, não tem M-lock dos lados, você pode pôr tudo que você quiser. Ah, o R15, o legal é isso: a modularidade dele e a modernização que foi feita, ele, ele se dá a um emprego moderno. Né? E. Lá. É, uma arma da HK. A HK é uma empresa que faz armas boas, a empresa é uma merda, assim. Eles falam, eles falam umas. É, é eles, são, hum, eles são Eles politicamente são meio, é, São meio contra, assim. É engraçado, engraçado mas. mas é, é são contra vender arma pra população. É, é, assim, eles... é, é estranho, né? É, é estranho. Tanto é que. Talvez os brasileiros não saibam, não é vendido no Brasil. Não pode vender para o Brasil. E você sabe é. que eu não sei se você. Acho que sim, é que você sabe disso. A própria polícia federal não tem... pode comprar mais. Né? Não pode é. comprar mais. Eu sei, eles, os caras eles tentaram mandar ofício, tudo os caras. Não, não vende. vendemos para o para a América Latina, eles não vendem. Não vendem mais. Vende mais. Conhece uma galera na polícia federal que usa, acho que o 417. É, é. Tem é um 308. o 308. 308. É, o 7.2 sei lá. É, o, é, é aquele o... amigo nosso lá ele, ele usava um daquilo lá. É. Eu não posso falar o nome. Dele. É, então, mas tem <laughs> um outro cara que usava o 417, uhum. gostava do fuzil. Mas agora ah, ele, ele, fala, ele agora falou, ele falou quebrar que uma peça, fudeu. É, então esse é o problema. Ele ah. falou, porra meu, é, desce algum tipo de problema tá fudido porque você não tem, não tem peça. Então, é, a HK é, então a empresa é uma merda, é aquele então, negócio. As Eu... armas são muito boas, são muito boas, são excelentes, sim. mas isso a política dela para mim é. é muito ruim. Também não gosto. Não. Ah, você vê aqui a gente não consegue comprar. MP5, assim, as MP5 antigas que, ti, que tinham tá tal. Uhum. Pô, é, é difícil hoje para você ter peça tal. A gente consegue, né? mas é... Não, porque eles vendem a versão civil agora. Então, pra... é, a, a chama. SP5. SP5. Isso. SP... Já, já, já vendi. A gente até já revisa, já, já fizemos. Revisa. Eu acho que sim. Lá atrás, eu acho que a gente já fez. Então, mas assim, a arma é boa. Ela é uma arma que tem pistão vocês... lock é, né é, é, Aqui vai ter, eu vi até outra hora, não sei se vai dar para vocês verem um pistãozinho aqui. É, caraca, não sei dá se. Pra dá pra ver, ver... na tá parte aqui. de dentro, é. Tá, é tá aqui é. tem um negocinho, em vez de ser um, um direct impedimento, que aquele tubinho, é um pistãozinho que opera o ferrolho. Tá? Em teoria, ele é mais confiável. Agora, se é mais confiável mesmo ou não, só Deus sabe. É. Agora. é assim, os reviews que tem dessa, eu, não, eu nunca atirei com essa arma, como eu falei, eu nunca você atirou com essa? Não. Eu também 416, nunca tirei né? com ela. Então, assim, os reviews que, que existem dessa arma são, uh, são muito bons. São extremamente positivos. Uhum. Senão, também a França não ia comprar para a ah, um... Legião ou é, para os grupos de operações especiais deles. Eles não iam comprar um equipamento ruim. Não, tem mais gente que usa, não é só eles. O equipamento é bom, a gente sim, sabe? Disso. Sim. sim. Ah, ele tem o um Picatinny em cima, ele tem ó, ó, o Turn Handle ah, dele. Tá parecido, é. né? o, o Bolt dele parece que é Inox. Dá uma olhada aqui. O. Uh. Um é. boltzinho, Não, não sei se é inox, não, cara. Não? Se o vai, BA vai, é cromado e a gente acha que é inox. É. Tem uma, uma camadinha de. Ou cromo. Uh, uh, cromo, cromo, cromo. Provavelmente é. Cromo. É, é cromo. Como o, o cano é. é. O cromo é Então, cromo, bom, deve, dele dar, deve dar, ser com é. cromo, por isso que parece cromo. Provavelmente, que é, né? é. Então, assim, uma arma muito mais. Na minha opinião, mais confiável. Ah, melhor do que eu falar. nos dias atuais, né? É, para, explicações modernas, porque eu, quando eu vi, o que, que os caras tinham? Por isso que eu fiquei assim. Os caras tinham o, o, o vertical grip. O vertical grip. Tinha a lanterna, tinha a laser. Ah, isso é legal você falar. Então, que que eles? Qual era? Não, o tava, o... tava recheada de coisa, de coisa. Entendeu? Uma mira ótica que eu não lembro qual que era. Mas assim, não FAMAS mais não dá para você pois. Não Cada dá, ponto, é. Ali, eu acho que tinha o laser com aquele de visão noturna. Uhum, Sabe? Uhum, Lanterna, uhum. o vertical grip e uma puta de uma mira aqui. Que eles fazem. Só que o cano era um pouco menor, eu acho. Era de... Esse é 16. Eu acho que devia ser 14,5, alguma acho que coisa. Talvez assim. até menos, né? Eu não sei, não lembro é. agora. Mas eu vi que era. O gripezinho ficava aqui o cano era bem para cá. É, é de... talvez uns 13,5 ou 14,5. É, de... é, deve ser. Mas assim. É... Mas era essa arma. Eu falei eu, eu vi a hora e falei, ah, caraca, é um HK. 16, não sei o quê. É. Não, o que eu estava falando é que eles fazem também, que eles estão fazendo o policiamento lá. Né? Eles estão meio que trabalhando no. no... É porque ela da situação que estava, que estava com. O então, mas, mas é. Eu, quando eu fui, os caras estavam lá. E aí, meu irmão, que mora lá, morava na Europa lá, uhum. é, na Inglaterra, ele estava comigo e ele falou: Pô, os, são os caras do da, da Legião. Até te falei uhum. que era da Legião. Aí você fala, ó, vamos ver o, o fardamento é, deles. É, porque eu lembro tal. bem do fardamento é, dos caras. Então, a gente viu agora no Google lá e realmente era é um Eram os caras da, da, Legião, da Legião, né? Então, assim, uh, uh, os caras ficam lá, na, na Torre Eiffel, ali no A parte, assim, mais turística é onde uhum. eles estão. É? Eles deram uma mexida na torre Eiffel, viu? Depois eu fui, não é o um ah, assunto é? do vídeo. <laughs> Depois você me Eles comprou. deram uma fechada lá embaixo, não tem mais como ficar aquela galera que ficava. É, que ficava puta um monte de gente ali, de é. trombadinha lá. É. É. Aí agora não tá tão assim. Então. Tá Mas, segura. porra, que legal. Eu, eu, eu achei muito legal, porque eu olhei aquilo ali, ó, e eu estive lá já faz muito tempo, cara. Uh -huh. Faz muitos anos. Tinha uns oito anos atrás, cara. Eu. Eu olhei e falei, puta que. Eu ainda falei, que e não é uma arma legal, né? É. Eu não gostaria, né? Não, é. O, R, o R15 hoje é muito, ah. muito mais modular. Ah, não tem nem e a ah, Mag, não preciso falar que é Mag, é mag, mag. É puta, padrão. É padrão. padrão nato, né? É. Pode ser padrão qualquer. É nato. Então, qualquer nato. Só que serve em qualquer R15 e serve, é. obviamente, na. Tá uh, uh, ah, essa case aqui com ah, a. Tá vendo esse case? É, deixa eu mostrar um negócio aqui. Pera aí, deixa eu por aqui. Que legal, isso é uma coisa legal que vem que isso eu já tinha. Ameiro, visto. Né? Você é. me mostrou em outra arma da HK. Uma, uma outra arma da HK, é. é. Uma, ferram uma ferramentinha. Canivete suíço de arma. Aí o, o manual dele é MR-5561. Vai cair Opa. aí. É, um... <laughs> ah, é bem legal. A arma. É bem legal. A arma. É bom que é bem... barata, né? É baratinha. É. Qualquer 3.500 dólares você <risos> leva. <risos> Não, uma arma cara. Assim, é. se você for olhar, tudo que eles têm aqui é excepcional, é né? Caro, car... é. é tudo que tem. Todos uh, os grupo o boat group deles é muito bom. Tudo é muito bom. O gatilho deles é, é bom, não eu, é tá. ruim. Uh, não, aliás, eu acho é excelente uma... o gatilho deles. Então, é, então, cara, às vezes eu pego até Daniel oh. Defense, que não é tão tão bom de fábrica. É. Eu gostei pra caralho do gatilho deles. Gostei é. para caramba. É muito legal, cara. É bem bacana. Ah, ele é ambidestro. Né? Ah, ah, o safe dele o aqui é, é. é ambidestro. Então, isso também facilita. Eu, particularmente, não gosto que quando ele tá aqui, ele me atrapalha. Sim, dedo, eu, eu normalmente, quando eu compro os meus que tem isso, eu tiro e ponho o mono. Sim. Isso pra mim é o que Tira funciona. Né? Mas é uma arma excepcional. Eu acho que eles fizeram um excelente upgrade. Sim. Agora, eu, qual, eu não lembro se estava com essa coroa aqui, não. Se bobear, tá trocado. Então, cara, sei lá, eu é da HK, tá? Esse aqui ele tem Se bobear o era da HK. E também é. É bem feio, cara. Eu, eu, eu detestei esse estoque, cara. Eu, sinceramente, a primeira coisa que eu faria aqui era trocar esse trocar estoque. estoque né? Esse estoque eu achei bem jegue, meu. Não, de resto, galera. Ah, do é resto, uma puta, R. puta, puta, é uma mãe, R. tem o um ping-pongzinho. Cara, um eu vou falar tipo... uma coisa pra vocês. É aquela, aquela história que a gente sempre conversa entre a gente aqui, uhum. né? A gente tem um grupinho aqui que a gente, que a gente fala. Uh... O dia que aconteceu um, um, um evento, um, uhum. uh, né, um evento de guerra, ou que a gente tenha que fazer alguma coisa, o que eu vou pegar? O, belho, o velho e bom AR-15. Ah, é. é que o AR foi modernizado de uma forma que ele, ele é uma arma moderna. A galera sim. não entende que não é mais aquela mesma não arma é. da década de que Você tem aqui na parede uns que são. É, eu tenho menos lá, lá, é aqueles né? mais antigos, Isso. tá? Não vamos pegar para fazer. Eles mudaram algumas mudou coisas. Mudou bastante aqui. coisa. Cara. E, e por fora, a modularidade dele com esse trilho integral em cima e m lock aqui. Pô, você faz o que você quiser com a arma. A gente podia fazer depois um outro vídeo falando até dos contos da década de 60 que eu Fazendo tenho, o, o SP01, uh -huh. que é 1960, eu tenho um 1967 da época da, da, do Vietnã. Vietnã. É, chama, inclusive, era Vietnã, ah, e a gente pode mostrar, e, a evolução, e realmente a evolução né? que teve, porra, a evolução é grande, cara, Sim. não é pouca coisa, não, cara. E mais assim é, confiabilidade, é, a parte de equipamentos para você colocar, porra, é. a R15 ele dá de 10 a 0, AK-47, puta, é uma não. merda para você colocar qualquer coisa, não dá, é legal, é, é bacana para você atirar, mas mas não, se você colocar é. a mira aqui, ela mexe, tira o zero, ela é uma bosta. É, a, a é. Ele foi feito para uma, uma época, ele serviu aquele propósito naquela exato, época. Mas hoje exato. em dia já é uma arma ultrapassada. Sim, né? E o r 15 continua uma arma continua, atual. É, o, é, o, é, a, você pode é. se eu não gosto do direct impingement, eu gosto de pistão. Isso aqui é de tem pistão. É pistão, né exato. É um negócio moderno. Ser, Beleza, da, da loja. E aí? Mas é isso aí. Bom, então tá é falado, você um... é que sim. viu, não fui eu. Aí, mas então... legal que quando ele falou, eu falei, porra, eu tenho, quer fazer? Eu tenho um ah, é. aí. É legal, é, uma... vamos fazer. é uma curiosidade. A é. França mudou, o FAMAS, tá mudando, tá no processo de mudar, do FAMAS para o HK416. E só pra fazer uma distinção, o HK modelo 416 é em 5,56 Nato e o modelo 417 é em 762 Nato que a Polícia Federal no Brasil. Isso. Até hoje eles têm usar, o 766. Mas... Eu acho que eles não têm o 556, eles têm o 762. Eles têm o 417. É. Tem? É, o 417, eu, tenho tem o... Que é, o 417. É, eu vou até conferir depois com o nosso amigo 417. lá. 516, eu não sei se eles é. têm. É. E eu vou perguntar pra eles se... o que, que eles estão usando, porque ele é de um. É de, um, de, um, de uma unidade que tem esses e... equipamentos lá. Uh -huh. Então. Bom, é isso e aí. é isso aí, galera. Então, espero que vocês tenham gostado. Se não gostaram, problema de vocês. E se vocês tiverem 3.500 dólares? Não, agora, mas, né? agora, agora no Brasil, infelizmente. Nem, nem é, pode. Né? É, esse, armas de calibre restrito, a gente não está já vendendo já desde o ano passado. Uhum. É, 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 enfim, ah, nós estamos tá... em março de 2023. Março é bom falar. Esse vídeo, daqui um ano, eu não sei é, qual nossa, vai ser. Exatamente. A entender é. com a regra que vai estar. <laughs> tá, tá a zona do cacete lá, <laughs> É, mas é isso aí. Beleza, galera. Valeu, um pessoal. Um abraço. Até mais.